No princípio, Deus cria mundo. Ele cria céu, uma terra e tudo o que está na eles. Quando não estou a olhar para tudo o que Deus faz, é uma maravilha. Toda coisa que Deus fazia era bom. Tudo te mostrasse grandeza, bondade e poder. Deus cria todo tipo de planta e animal. Depois ele fazia primeiro homem, depois de terra. Deus sopra-lhe no nariz e ele dá-lhe vida. Esse primeiro homem, ele põe o nome de Adão. Então Deus cria a primeira mulher para ser sua esposa e companheiro. Ele põe o nome de Eva. Deus fazia homem e mulher na sua imagem para eles poderem gozar de um relacionamento mais perto dele. Adão e Eva estavam a viver felizes na presença de Deus num jardim muito bonito chamado Éden, que estava a existir sofrimento e morte. Deus dizia a Adão: vou poder comer fruta de toda árvore, menos um. Se vou comer daquela árvore lá, vou te morrer. Mas um dia Satanás tenta Eva. Ele come aquela fruta e seu marido come ele também. Naquela hora seus relacionamentos com Deus cortar. Deus é santo e pecador que pode viver na sua presença. Então Deus correu com Adão e Eva de jardim. Eles sofrem vergonha, porque eles que ouvi que Deus. Mó disse, Adão e Eva e todos seus descendentes, eles sofrem vergonha e morte. Mas Deus continua a amar todo ser humano. Já lhe tinha preparado uma maneira para eles tornar a voltar a viver com ele. Na Escritura Sagrada, Deus mostrou seu plano para salvar ser humano de castigo que estava a merecer, para poder ter um relacionamento mais perto dele para sempre. Deus mostrou ao profeta Abraão parte desse plano. Abraão confia em Deus e ele honrá-lo. Deus prometeu abençoá-lo e abençoar o povo de toda nação por causa dele. Ele prometeu dar-lhe seu descendente, mais seu que toda areia de mar. E estrela nasceu. Abraão acredita em Deus e para modo-lhe, Deus fazê-lo justo e toda gente estava a chamá-lo amigo de Deus. Um dia Deus experimenta Abraão pelo olhar se ele estava a confiar nele e se ele estava a seguir seus ordens. Ele manda Abraão tomar seu filho e sacrificá-lo. Abraão sabia que era só através de seu único filho que Deus tinha prometido que ele estava a bendar-lhe seu descendente. Mas mesmo assim ele confia em Deus e ele obedeceu-lhe. Então ele prepara para matar seu filho como sacrifício para Deus. Abraão levantasse a faca, mas Deus dizia: Abraão, que vou fazer mal? Me saber que vou te respeitar e que vou te pronto para obedecer. Então Abraão olhou um carneiro lá perto. Seu chifre estava preso num rome. Então Abraão apanha aquele carneiro que Deus dá-lhe e ele sacrifica-lhe no lugar de seu filho. Quando Deus dá-lhe aquele carneiro para sacrifício, para morrer no lugar de filhos de Abraão, ele mostrasse grande amor para toda gente. Se amor é um bom amor, modo amor que um pai tem para seu filho. Também ele revelasse plano de dar um sacrifício final para morrer no lugar de toda gente. Desde de Isaac, Deus tinha revelado seus profeta como ele estava a mandar uma pessoa sem pecado para morrer modo um grande sacrifício no lugar de filhos de Adão,
e para limpar-se picode e vergonha. Se sacrifício estava bem a abrir caminho para tudo que és que te acreditar na ele, para viver sempre na comunhão a Deus. Queres profeta chamar aquela pessoa de Messias? És dizer que meu Deus está bem a mandar Messias para salvar toda gente e para ser seus rei e para governar no nome de Deus para sempre. Tinha século antes que os profetas já tinha falado no que Messias estava bem fazer e no que estava bem acontecer a ele. O profeta David já tinha dito que meu Deus estava bem dizer Messias, boa em filhos. Profetas daquele tempo que estava-te a falar na filhos de sangue. Esse título, filhos de Deus, te descreve a relação estreita de Messias a Deus e seu papel como Salvador e Rei. Profeta Isaías dizer: uma mulher virgem está engravidar e ele está bem ter um filho. Esse menino é aquela palavra eterna de Deus que Deus mandar para nascer de um virgem na forma de um ser humano para revelar Deus no mundo. Que este profeta também escrever que uma Messias estava a nascer na Belém. Este profetizasse a entrada na Jerusalém, moda seja rei e se traição para um de seus amigos que pagar 30 moedas de prata. Profetas dizer que uma Messias também sacrificasse a vida, mas no terceiro dia Deus te ressuscitá-lo. Profetas chamar Messias filho de homem e eles dizer que ele te tornar a entrar na presença de Deus na nuvem e que Deus te dá autoridade sobre toda nação para sempre. 2000 anos atrás, um homem que seu nome era Jesus vive nesse mundo. Quando que a gente olha o que ele estava a fazer e perguntar: Esli que é Messias? De vera que vida de Jesus te cumpriu o que profetas dizer sobre Messias? Esse filme também mostrar quem que é Jesus e algumas coisas que ele dizia e fazia moda-te na Escritura. Nesse filme, um homem tenta fazer papel de Jesus, que tem ninguém que poder fazer esse papel. Esse filme foi feito para pessoas poder conhecer e aprender sobre a vida de Jesus e receber bênção que Deus tinha prometido. Meu amigo Teófilo, me também escreveu sobre umas coisas que passaram na nossa terra para vou conhecer a verdade sobre tudo que as coisas ali. No tempo que César Augusto era imperador de Roma e Herodes era rei de Judeia, Deus mandasse anjo Gabriel de céu para bem visitar um jovem virgem de zona de Nazaré que seu nome era Maria. Maria, nem para sentimento. Mas já vou receber um grande favor de Deus. Vou também ficar grávida. Vou também ter um filho. Seu nome também ser Jesus. Maneira que é possível, minha virgem. Espírito Santo também te ganha na boa. Poder de Deus também está de uma boa. Mote que lá, esse menino também ser chamado filho de Deus. Ser rei nunca quer te acabar. Maria barrapa para a Judeia para ir visitar sua prima Isabel, que já estava grávida, para milagre de Deus. Isabel! Maria! Oh, prima Maria! Vou é mais abençoado que tudo a mulher. Vou, menino, também ser mais abençoado que tudo, menino. Logo vou cumprimentar-me. Menino, ficar contente. O sentir também cheio dentro de barriga. E a coração te louva, Senhor. E a alma está contente porque Deus é Salvador. A partir de hoje, toda gente te chama abençoado. Vou ficar a saber, tu, Dom Nazaré, que para a ordem do Imperador César Augusto, não também fazer um recenseamento para toda a população de Galileia e de Judeia. Toda gente tem que escrever no recenseamento, cada um no lugar onde é que ele nasceu.
José vai para Belém, na Judeia, para levar recensear junto com a Maria, que era sem noiva. Já que tinha lugar na pensão para passar a noite, e já tinha só uma gruta. Naquele noite que Jesus nasceu, na compa estavam os pastores que guardassem os animais. De repente um anjo apareceu e depois glória de Deus cercasse. Hoje já nasceu na Vila de Belém, Salvador, Mestre e Senhor. Naquela hora que os pastores sei e as vai espiar aquele menino que acabou de nascer, eles foi que os primeiros que espalhar a notícia sabe sobre o nascimento de Salvador. O menino Jesus foi circuncidado, cima era a tradição, e eles dão-lhe o nome de Jesus. Depois eles levá-lo para Jerusalém para lhe ser apresentado para Deus. Na templo tinha um senhor bom e piedoso. Espírito Santo dizia-lhe que ele catava morrer sem olhar Messias. Seu nome era Simeão. Senhor, agora me poder morrer em paz. Sim, já você cumpriu você promessa. Já amanhã Salvador que tinha joia. Esse menino ali é aquele que Deus escolheu para ser luz do mundo. Que Deus te abençoe a vosotros. Quando este terminar tudo que a lei de Deus está a mandar, José e Maria regressar para suas casas na Nazaré de Galileia. Quando Jesus estava com 12 anos, aconteceu que José e Maria vá para Jerusalém para a festa de Páscoa. Na caminho de casa, eles pensaram que Jesus estava no meio de seus grupos. Depois de um dia de caminho, eles dão conta que Jesus ficava na Jerusalém. Porque eles coxaram no meio de família e amigos, eles voltaram para a cidade para eles procurá-lo. 3 dias depois, eles voltaram no templo, sentado na meio de doutores de lei. Esse menino ali, quem é que ele te faz este tipo de pergunta? Ele vem de Nazaré. Não pensar que tinha regressado a nós. Desculpa-lhe sem entusiasmo. Tu deixas ficar admirado que ele. Minha filha, por que eu vou fazer aquela coisa lá? Meu abo pai notava que tinha medo, não procurou para todo lugar. Para que você estava te espiando? Vocês querem saber como tem que fazer o trabalho, meu pai? Então Jesus voltava a seus pais para Nazaré. Ele queria rápido e ele era esperto. Ele tinha a aprovação de Deus e de todo homem também. Na ano 15 de reinado de imperador Tiber César, Pôncio Pilatos era governador de Judeia. Herodes estava a governar Galileia. Anás e Caifás era chefe de sacerdotes. Naquela altura, Deus falava a João no deserto. João vai para o seu lugar para que as bandas de Rio Jordão te pregar para a gente arrepender de seus pecados e ser batizado. Besoto arrepender de besoto pecado. Besoto batizar. E Deus te perdoar besoto pecado. Modo que está escrito no livro sagrado do profeta Isaías. Uma pessoa te está a gritar no deserto. Besoto preparar caminho para o Senhor. Besoto abrir caminho direto para Ele. Tudo ribeira está a ser enchido. Tudo rocha está a virar plano. Tudo estrada torta está a ser computo. Tudo caminho
encheu pedra para ser limpado. Tudo gente está bem olhar. Mas nem que Deus salva a gente sem pecado. O que é que não tem que fazer? Sim, diz o que eu tenho que fazer. Zote raça de cobra venenoso. O que é que vou querer para não fazer? Mostrar-nos caminho. Quem que tem dois camisa, dá um para outra pessoa que cá tem nenhum. Quem que tem comida, partima a quem que cá tem. Mestre, nós é cobrador de imposto. O que é que nós devemos fazer? Cabe-se de cobrar mais do que ele que lei te mandar. E nós, mestre? O que é que nós devemos fazer? Cabe-se de tomar dinheiro de ninguém à força. Nem cabe-se de pôr ninguém falso. Cabe-se de ficar contente com aquele que cabe-se de ganhar. Você dizendo-nos, você é Cristo? Um te batizar, caga. Mas está bem uma pessoa que é mais importante que mim. Mim, nem sem sandália, nunca te merecer desmarrar. Ele te batizar com Espírito Santo e fogo. Com o machado que ele tem na mão, ele te separar a paia de mim e ele te juntar a mim na vidão. Depois ele te queimar a paia na lume que nunca te apagar. Espírito Santo te desceu na forma de pomba para riba de Jesus. E hoje ouvi um voz de seu que dizia assim: Boinha filha morte, bota dan teu alegria. Quando Jesus começou a ser ministério, ele tinha mais ou menos 30 anos de idade. Jesus voltou de Rio Jordão cheio de Espírito Santo. Espírito Santo levou-o para o deserto, onde é que ele foi tentado para o diabo durante 40 dias. Durante todo aquele tempo, ele não comeu nada. Então o diabo diz-lhe: Se boi filho de Deus, manda aquele pedra para pão. Está escrito: Homem que te viver só de pão, mas de tudo palavra de Deus. O diabo leva Jesus para um alto e, num instante, ele mostra-lhe todo o reino do mundo. Eu te dou todo esse poder e toda essa riqueza. Tudo isso lhe te pertence. Eu posso dar para quem me crê. Tudo isso lhe te ser de bossa, se vou ajoelhar na chão e vou adorar-me. Está escrito: adorar o Senhor, bom Deus, e servir só Ele. Diabo leva-o para Jerusalém e ele põe-o no lugar mais alto do templo. Se boi filho de Deus, salta dali. Se uma escritura sagrada dizer, Deus está a mandar seus anjos para tomar conta de boi. Este carregou que se esmou, que nem bom pé que te dá na pedra. Escritura sagrada dizer, acabou de experimentar, Senhor bom Deus.
Jesus vá para a vila de Nazaré, onde é que ele tinha criado. Ei, menino. Oi. Só de cima era seu costume, ele vá para a sinagoga. Este mal para ler uma passagem de profeta Isaías. Espírito Santo está-me a mim. E ele escolhe-me para contar notícias, sabe, para o povo. Ele manda-me para anunciar a liberdade para quem é que está preso e para andar vista para seco. Ele manda-me para livrar quem é que está a ser perseguido e para me dizer que mais lhe é tempo que Deus também salvar seu povo. Ele está a falar, sabe? Hoje já cumpri a escritura sagrada, que besou de acabar de ouvir. Escritura já cumpri? Só o Messias poder cumprir aquela promessa. Maneira! Sem dúvida, besou de te repetir aquele ditado. Doutor, cura a cabeça. E também besou de te dizer, fazer na Bovila a mesma coisa que vou fazer na Cafarnaum. Me te dizer, besou, que mas nenhum profeta caia aceitar na sua própria terra. Que as palavras Jesus identificar como ele é Messias, escolhido de Deus para salvar seu povo. Mas que judeu que aceitá-lo como Messias? Eles rastaram lá para cima de monte para esremessá-lo lá de baixo. Mas passar no meio de multidão e ele vai. Ele vai para Cafarnaum, Vila de Galileia. Domínio romano era evidente na nação inteira. O povo tinha tido vontade de Messias chegar para libertar-se de seus ruinhosa. Paz, que bom. Mas você também, senhor. Bobo, te poder levar-me, Simão? Sem dúvida. Está bem? Dizê-nos alguma coisa. Fala, senhor. Fala a nós, senhor. Um vez... Dois homens vão para o templo para orar. Um era fariseu e aquele outro era cobrador de imposto. Fariseu impeta a orar dentro dele, ele diz: Senhor Deus, obrigado a modo de me cair entre ser desonesto nem infiel cima que jote. Também um te agradecer a você, modo de me cair cima aquele cobrador de imposto. Um te jejuar duas vezes para a semana e um te dá dízimo de tudo que te ganhar. Cobrador de imposto fica lá. Nele que levanta a cara para seu. Ele põe a mão na cabeça e ele diz: Senhor, você tem pena de mim, mas me é um pecador. Zoduvili, é nem aquele fariseu que Deus te achar justo, mas sim aquele cobrador de imposto. Porque aquele que te dá para bom está a ser humilhado. Mas aquele que te humilhar está a ser honrado. Leva a bobote um bocadinho mais para a lorca. Bom, mas vosso companheiro, vos outro tarrete, vos outro pescar. Oh, senhor, desde onde no tarrete? Nunca apanha nada.
já que você te mandamos, um tapetarré de grinha assim. Tiago! João! João, sou de bem, ajudamos, tem depressa. Vim rascar porque nunca tem lugar para pôr mais que ali, não está cheio. Tá bom, tá bom. É minha para pôr mais. Já tá bom, já tá bom. Fica longe de mim, senhor, porque me é um pecador. Acaba o sentimento. De hoje em diante, vou é pescador de homem. Besoto chegar na mim, besoto bem ouvir-me com atenção e besoto a ter uma vida nova. Besoto procurar a ajuda de Deus enquanto besoto poder ouchá-lo. Zodorar Deus eterno enquanto ele está perto. Que a gente mal muda a maneira de viver, largar mau pensamento e voltar para aquele que é eterno, nosso Deus. De modo que ele é bondoso, ele está perdoar tudo os outros pecados. Os outros está a andar na alegria, os outros está a ser conduzido na paz. Olha, ele está bem por ali. Olha lá, Zodaya. Jesus, Jesus, por favor, salva a minha única filha. Tem pena de mim. Minha filha só tem 12 anos e ele tenta morrer. Senhor, senhor, dê-me a mim. Jair, desculpa-me. Jesus. Meu filho já morreu. Acabou de incomodar o senhor mais. Acreditar e meu filho te salvar. Cabe só de chorar. Esse menininho que morreu, ele está só a dormir. Menininha, levanta. Preciso dar alguma coisa para ele comer. Preciso ouvir ali. Preciso dizer a ninguém o que é que passa ali. Depois Jesus foi a Levi, cobrador de imposto, sentou-se no lugar onde é que estava a pagar imposto. Bem, mami.
Jesus subiu monte para orar. Ele passa a noite inteira a orar para Deus. Quando manchê, ele escolhe 12 discípulos e ele dá o nome de apóstolo. Simão, que Jesus dá o nome de Pedro. Seu irmão André. Tiago. João, Filipe, Bartolomeu, Mateus, Tomé, Tiago, filho de Alfeu. Simão, conhecido para Zelote. Judas, irmão de Tiago. E Judas Iscariotes, aquele que traiu Jesus. Feliz é besoto que é coitote, porque reino de Deus é de besoto. Feliz é besoto que tem fome, porque Deus te farta a besoto. Feliz é besoto que está a chorar, porque Deus te para besoto está a rir. Feliz é besoto está a ser quando és que gostar de besoto e estra besoto seis meio. E és pôr besoto folhe-se, porque é besoto feita na fita de homem. Besoto ficar alegre, besoto saltar de alegria, porque Deus tem uma grande recompensa para besoto nasceu. Assim também que se gente de maltratar profetas de Deus. Dezasseis, dezassete, dezoito, dezanove, vinte. Eu sou aquele que contém. Maneira que sou esse que botei. Ai de besoto, que é rico. Modo já besoto passar sabe. Ele quer crescer rico, ele está doido. Ai de besoto é que está rigrinho assim. Modo besoto também fica triste e está chorar. Ai de besoto quando toda gente te agava a besoto. Mas é assim que se gente bete fazer que se esfolhe-se profetas. Mas para besoto é que está ouvindo mim está a dizer. Besoto dá má besoto inimigo. Besoto fazer direito que a gente tem ódio, besoto. Besoto abençoar que a gente te pedir besoto praga. Orar para que a gente te maltratar besoto. Se me sou dar uma boa fatada num lote de cara, dá-lhe aquele outro também. Se me sou outra boa casoca, dá-lhe boa camisa também. Dá alguma coisa para toda a gente que te pedipe. E se me sou tomar alguma coisa de bossa, acabou de tornar a pedir ele. Trata outros, cima que vou estar a gostar de ser tratado. Se a besoda amá, só quem já que está a amar besoda, que bênção de Deus que besoda te merecer. Tem gente de mau é que está a amar quem já que está a mais. E se a besoda fazer direito, só quem já que fazer a besoda direito, que bênção de Deus que besoda te merecer. Tem gente de má fama a fazer aquele lá. Maneira que ele pode ir para a mão naquele mulher lá. Mano é que ele te flama ele. Oh, que vergonha.
Não. Besou de amar, besou de inimigo. Besou de fazer direito. E besou de emprestar sem esperar nada em troca. E Deus te dá besou de uma grande recompensa. Besou de ser filho de Deus Altíssimo. Porque Ele é bom até para gente ingrota e mau. Besou tem misericórdia. Cima Deus tem para besou. Jesus, Senhor, salva-nos! Cabezou de julgar outros e bezou de que está a ser julgado. Cabezou de culpar outros e bezou de que está a ser culpado. Bezou de perdoar e bezou de ser perdoado. Guia-nos no vosso caminho, Senhor! Bezou de dar e Deus te dá bezou. Da mesma maneira que bezou de dar, Deus te dá bezou. Nenhum seco que te pode guiar outro seco. Se tentar fazê-lo, és dois te cair na broca. Por que vou-te buscar trave no olho da pessoa e vou-te reparar na tábua que está na boi? Guia-nos, Senhor. Não me esteve, Senhor. Feliz é a mulher que tive boi e que dou mama, Senhor. Não, feliz é aquele que te ouvi a palavra de Deus e te obedecer. Não creio com cheque o nome. Botar o chá que ele pode ser Messias. Esse fariseu convidar Jesus para comer na sua casa. Quando Jesus vai, ele entrar na sua casa e ele sentar na mesa para comer. Os outros saem, meninos. Os outros vão lá para a rua. Já me dizem os outros para sair dali. Os outros vão. Adé, e já usou-te, isto que eu te ouvi. O que é que ele te está a fazer ali? Não quer saber. O que é que ele tem que fazer? Se esse homem era um profeta de verdade, ele estava a saber que tipo de mulher que pôr no. E ele estava a saber que ele é mulher de má vida. Não sabia quem que é a mulher ali, Simão. Tinha-me contado-vos outra coisa. Um vez tinha um homem que emprestava dinheiro para dois homens. Um estava a dever-lhe 500 moedas e aquele outro 50. Mas nenhum que tinha dinheiro para pagar, então o homem perdoou as dívidas. Qual desde que te vai amar aquele homem mais teu? Então, cheque aquele que foi perdoado de dívida, mas tchau. Botei razão. Botei tu és a mulher ali. Me entrar na boa casa, mas vou dar-me nem a água para me lavar a pé. Mas a mulher moeia as peixes lágrimas e ele seca a mesca seu cabelo. Boca recebemos que beijinho. Mas a mulher, desde que me diga, ele que parar de beijar-me pé. Boca pôr-me nenhum pingo de azeite na minha cabeça. Mas a mulher lança perfume de cima de minhas pés. Então, te dizer, maneira que essa mulher está mamcheu, está a mostrar como perdoar esses montes de pecote. Mas aquela pessoa que foi perdoada pouco, ela está a pouco. Os pecados já te perdoaram. O fecha salvou, vá na paz. Jesus fica atabado um lote para outro a pregar a notícia sabe sobre o reino de Deus. E seus 12 apóstolos vão a ele e também alguns a mulher que Jesus libertou de seu espírito mau. Maria, que era chamada de Madalena, Joana, mulher de um senhor que seu nome era Cusa e que era procurador de rei Herodes, e Susana.
Mas Herodes, governador romano na Galileia, prendeu João Batista na cadeia porque ele condenasse o casamento com a mulher de seu irmão. Então, quando não entrar na portão de Vila de Naim, não encontrar com o enterro de um rapaz de Açaí. Aquele defunto era um filho de uma viúva. Quando o senhor olhar para aquele mulher, ele sentiu o dor dele. Ele pomou na padiola e ele dizia: rapaz, levanta. Ele sentar e ele começar a falar. Então Jesus dizia assim: mãe, olhe bom filho. Preciso perguntar-lhe. Dizer assim: você é aquele que João dizia que matava também? Ou não deve esperar para outra pessoa? Senhor! Senhor! João Batista mandou perguntar a você se você é aquele que estava para bem ou se não deve esperar para outro. Conta a João o que precisou de ouvir e precisou de olhar. Gente sei que está a olhar e gente de mão que está a andar. Feliz é que queres duvidar de mim. Favor, levantando. Senta em ombro. Vou te olhar agora. Então olhar Jesus. O lavrador seita semear. Alguns sementes caem na beira do caminho e tinha gente anda acima deles. E posse que mexe. Outros caem na meia de pedra. E quando eles começaram a nascer, eles secaram horas que tinham umidade. E outra parte caem na meia de monda. É criar junto que as planta. E as sufocas. Mas uns caem na boa terra. E planta criar e as dá seu fruto. 100 grãos para cada semente. Mestre, por que você está a fazer comparação quando você está a falar mais gente? Besoto, Deus está a mostrar besoto o segredo de seu reino. Mas que as outras ensinam-te para meio de comparação. Para eles olhar, mas para eles que compreender. E para eles ouvir, mas para eles que entender. Essa comparação ali quer dizer... Semente é a palavra de Deus. Queja quem na beira de caminho é queixo que ouvi, mas dia bem e traz palavra de seus coração, para eles que acreditar, nem para eles que salvar. Queixo semente é quem na meia de pedra é queixo que está a ouvir mensagem e está a receber grande alegria, mas eles que tem raiz, e eles que acreditar só para um tempo, e com tentação bem, eles te larga tudo. Mas que a semente que está aqui na meia de monda é que a gente está a ouvir. Mas a preocupação, riqueza e prazer de vida te haverá cheio e te sufocas. E seus frutos nunca te haverá maduro. Que a semente que está na boa terra é que a gente está a ouvir e te guardar a mensagem num coração bom e obediente. E este continua fiel até quando este dá fruto. Ninguém quer te acender um candeiro para ele pôr debaixo de um balói ou debaixo de cama, mas ele está pôr no lugar alto, para tudo quem quer entrar poder olhar a luz. Tudo coisa fazida na escura está bem para a clareza, e tudo o que é que te agachou está trazido para a luz. Só duvido que tenha atenção, porque quem que tenta receber mais, mas aquele que tem nada, mesmo que ele pouco que ele achar que ele tem, está certo modo. Mestre! Você mãe, mas você irmão está lá fora. Escreveu o Iop. Minha mãe, mãe e irmão é que a gente ouviu a palavra de Deus. E este obedecer-lhe. O
Um dia Jesus entrar na bota mas seus discípulos e ele diz: não vá para aquilo outro lado do lago. Enquanto estava a atravessar, Jesus dormiu. Nós tudo te vai para fundo, salva-nos, mestre. Por que a pessoa está acreditando em mim? Eles continuassem as viagens para Gadara e que te ficar naquele outro lado do lago de Galileia. Jesus, filhos de Deus Altíssimo, o que é que você crê a mim? Favor, que você castigue-me. Mano, que bom nome. Legião, não te pedi você, que você manda nós para abismo. Você manda nós entrar naquele chuque que está lá assim. Ei! Beli! Para! Para! E que este demônio sai daquele homem e ias entrar naquele chuque. Sai dali! Futser! Zotchanos! Você bate ali! Zotchanos! Você sai dali! Não te segui você para onde você vai. Cham! Bama você! Vá para casa! E vou dizer o que Deus fazer para bo. Jesus e seus discípulos baixam para a vila de Betsaida. Uma multidão toma fé e as seguiu. Fim de tarde, Pedro dizer: mestre,
Mandas bem. Para se poder ir para a vila ou para lugares perto dali. Para se poder o check-me e lugar de ficar. Esse lugar isolado. Besoto das comidas, besoto mesmo. Mano, tem só 5 pão e 2 peixes. Bendito é você, Senhor. Nós, Deus e Rei do Universo. É que te fazer pão brotar da terra. É um milagre! É incrível! Quem que está a dizer que me é? Um está a dizer você é João Batista. Outro está a dizer você é Elias. E outro está a dizer ainda que você é um quis antigo profeta. Que morrer e tornar a voltar. E besoto? Quem besoto está a que me é? Você é Messias Deus manda. Besoto cá deve dizer ninguém. Filhos de homem tem que sofrer cheio e ser negote. Ele está a ser matote. Mas depois de 3 dias ele está a ressuscitar. Algum dos outros quer seguir-me? Minta seguir, mestre. Na primeira, tchamba, despedi de minha família. Quem está a fazer rei que está a olhar para trás, ele quer te servir para o reino de Deus. Quem quer seguir-me, ele tem que negar a sua cabeça e carregar a sua cruz todo dia e seguir-me. Mas quem quer salvar a sua vida, ele está a perdê-lo. Mas quem que perder a sua vida, modo de mim, ele está a ser salvo. Qual proveito tem a ganhar o mundo inteiro para depois perder a boa alma? Se ele começou a sentir vergonha de mim e de coisas que me tem ensinado, também filhos de homem sentir vergonha dele quando ele vem na sua glória e na glória de seu Pai e de seus santos. Não te dizer, besoto, que há alguns que estão ali que estão a morrer antes de joiar o reino de Deus. Jesus leva Pedro, João e Tiago e as subi lá para cima de Monte Pejba a orar.
Aconteceu que quando Jesus estava a orar, seu rosto pôde a brilhar e seu roupa ficar branco, olfo. De repente apareceu dois senhores a falar a ele. Era Moisés e Elias, ser code de glória celestial. Pronto, Deus te cumpri através de bom. Vou te morrer na Jerusalém. Quando estava também, Pedro dizia a Jesus: Mestre, que bom que não te li. Não arma três tendas. Um para você. Quando Pedro estava a falar, um Moisés, tinha uma nuvem que cobris. Outro para que os discípulos ficar cheio de medo. Um voz que bem de nuvem dizes. Eis li em afites que me escolhi. Besoto ouviu o que é que ele está a dizer, besoto. Mestre, me te pedi você para minha filha. De favor, você socorre a minha filha. Ele é minha única filha. Me pedi para os discípulos pestrar-lhe o espírito mau, mas eis que eu consegui. Oh, gente perversa sem fé. Para tanto tempo que me tenho que aguentar os outros. Trazem o meu filho ali. Esse é caro ficar curado. Que maravilha! Ixná não jorá. Sim, mas um Ixná se seguidor. Quando vos tiver te orar, vos dizer assim. Nosso Pai é que te nasceu. Para você nome ser guardado santo. Para você reino bem. Para ser feito você vontade ali na terra, moda nasceu. Dá-nos pão de cada dia. E perdoa-nos nos pecados. Moda que não te perdoar que a gente te deve a nós. E nem para te nos queira em tentação. Mas livra-nos de mal. Besou de pedir e besou de receber. Besou de pescar. Besou de tochar. Besou de conquir e porta te abrir. Porque tudo aquele que pedir te receber. E tudo que és que pescar, tochar. E porta te abrir para tudo quem conquir. Besou de que pai? Se besou de filhos, pedir besou de peixe. Besou te dá-lhe cobra. E se pedir-vos o dovo, besou te dá-lhe escorpião. Se besou que é pecador mau, mora besou de, besou te dá-vos o fito, coisa direita. Canta mais, besou de pai é que te nasceu, ele te dá espírito santo para tudo quem que te pedir-lhe.
Me está a dizer, Besoto. Cá Besoto preocupar com a comida que Besoto me esteve para viver. Nem roupa para vestir. Porque a vida é mais que comida e corpo mais que roupa. Besoto pensar na corfo. Ele quer te semear, ele quer te cortar, nem ele quer te dispensa, nem armazém. Mas mesmo assim, Deus te toma conta dele. Mas Besoto te valer muito mais para Deus que posso. Qual de Besoto que Besoto fadiga poder prolongar a vida? Se boca poder que pequeni, canta mais que grande. Besoto é que as flor, maneira que está a criar. És que te trabalhar, nem és que te fazer roupa. Mas mesmo assim, Salomão, que tudo se riqueza, capestíssima és. Se Deus te apestipaia hoje, para ser todo na lume manhã, mude mais Besoto. Gente de pouca fé. Aumenta-nos fé. Se Besoto tinha fé pequenininho, modo um grão de mostarda, Besoto estava a dizer para esse figueira, sei dali, boquei na mar, e ele estava a obedecer Besoto. Tentação também para tudo nós, mas da quem que te traz ele? Estava a ser a melhor amarrar uma pedra no pescoço e petá-lo na mar. Já lhe atrapalha a fé de outra pessoa. Com o que é que não poder comparar a reino de Deus? Que-se ali? Homem te apanha a semente de mostarda e ele te semear na sua horta. Que ele planta te criar e ele te verá um arfo e possa te fazer ninho na sua home. Nunca te entender nada. Porquê que Besoto te comem e bebei junto com aqueles cobrador de imposto e quis marginal? Quem que está de saúde que me este doutor? Mas só queja que está doente. Nunca te chamar queja que está direito para arrependimento. Mas sim que és marginal. Zé, nós mais sobre o reino de Deus. Tem mais alguma coisa? Que a Besoto tem medo, rabai pequenininho. Mas Besoto pai te dá Besoto um lugar na seu reino, que prazer. Besoto vender tudo aquilo que Besoto tem e Besoto dá dinheiro para pobre. Besoto arranjar um bolso que te racha e Besoto guardar Besoto tesouro na seu, onde Besoto riqueza que te perder valor. Porque lá ladrão que te entrar, nem traça que te estragar. Besoto coração, então onde é que Besoto riqueza está? Amjer, já você te curou de você doença. Olha, olha, é te curou. É um milagre. Olha, é te curou. Anda, bobe, olha. Lo, louvado. É você, senhor. Foi tanto sofrimento. Deus te guarda a você. Tem 6 dias da semana para trabalhar. Besoto bem num de 15 dias para Besoto ser curado. Mas não na sorte. E Besoto, hipócrita. Qualquer um Besoto te traz Besoto burro ou boi de curral para levá-lo para beber água na sorte. Grinha assim lhe um descendente de Abraão. Satanás prender para 18 anos. Então, a Zangerlica deve ser curado na sorte.
Bom mestre, o que é que me tem que fazer para ganhar a vida eterna? Por que eu vou te chamar bom? Só Deus é bom e ninguém mais. Vou conhecer mandamento, acabou cometer adultério, acabou matar, nem acabou por false. Respeitar a mãe e meu pai. Desde pequenininho, não te cumpri tudo que os mandamentos li. Ainda tem uma coisa que vou me ter a fazer. Vender tudo, vou dar dinheiro para pobre. Assim vou estar tendo riqueza na céu. Depois bem vou seguir-me. Manoj é comerciante. Rico. É difícil um rico entrar no reino de Deus. É muito mais difícil um rico entrar no reino de Deus do que um camelo passar no broco da agulha. Então, quem pode ser salvo? Coisa que é impossível para homem, é possível para Deus. Então, que dia que o reino de Deus está bem? O reino de Deus que está bem, de maneira que não está olhando. Ninguém que está a dizer, olha, olha ali, olha lá. Porque o reino de Deus está dentro de boa. Está bem dia que os outros têm vontade de olhar a volta de filhos de homem, para os outros que estão a olhar. Se uma raia está acender nasceu de um lote para outro, assim também está a ser na dia de volta de filhos de homem. Mas primeiro ele tem que sofrer cheio e ser negócio para o povo de hoje. É mais fácil ser uma terra desaparecer do que trão acende na palavra de Deus. Seu profeta e rei estava gostado de olhar coisa que precisou de olhar mais que olhar. E de ouvir coisa que precisou de ouvir mais que ouvir. O que é que não tem que fazer? O que é que a escritura está a dizer? Maneira que vou te entender. Amar Senhor, bom Deus, de tudo bom coração, de tudo boa alma, que tudo boa força, que tudo bom entendimento. E amava o próximo, moda bom mesmo. Muito bem, fazes lhe bota viver. E quem é próximo? Que este soldado lá cai? Podia ser César. Um certo homem estava tido de Jerusalém para Jericó. E uns ladrões assaltá-lo. Dá-lhe pancada, maltratá-lo e este-lhe tudo nu, quase a morrer. Aconteceu que um sacerdote estava a passar para aquela banda. Ele olhá-lo, mas ele passar de lote. Passar também um levita, que aproximar, olhá-lo, mas ele continuasse a caminho. Mas um samaritano desprezote passar para aquele caminho, ele olhá-lo e ele sentir pena dele. Ele chegar a ele, ele curá-lo se esfrida, com azeite e vinho e ele liga-lhe. E ele levá-lo a seu animal para uma casa residencial e ele continuar a tratá-lo. Naquele outro dia, ele dá dono residencial dinheiro e ele diz-lhe, toma conta dele. Quando voltar, se não tiver te dever alguma coisa, não te pago depois. Qual das três homens trata as vítimas mora ser próximo? Foi aquele que senti pena dele. Então vai fazer igual. Oh, tchau menino bem para mim. Cabe os outros trovás. Porque o reino de Deus é de seus. Na verdade, não te dizemos outros. Se eu vou receber o reino de Deus, moro uma criança, nunca vou ter entrar na ele. Quem receber uma criança nem a nome, é cima que ele está recebendo. E quem recebemos, está a receber quem que mandamos. Aquele mais pequenino abusou de meio, está a ser aquele mais grande. O que é que te passa? É Jesus de Nazaré, é que te passa ali. Oh, Jesus! Oh, Jesus!
filho de Davi. Senti pena de mim. O que é que vou querer me fazer? Me querer ficar toia também. Um toia. Bofê curop. Um titoia. Um titoia. Agora um titoia. Na caminho de Jerusalém, muita gente estava a seguir Jesus. Cheio deus pedindo para mostrar caminho de salvação e para ensinar mais sobre o reino de Deus. Esse homem ali tem um profeta de fé. Senhorinha mestre, salvamos. Salva-nos! Senhor, salva-nos! Louvado é você! Senhor, Senhor, mostra-nos o caminho de verdade. Gente começou a aceitar como Senhor. Na Jericó tinha um cobrador de imposto de modo Zaqueu. Ele queria tanto olhar Jesus que ele subiu num árvore para olhar melhor. Quem é o cobrador de imposto? Zaqueu, tira depressa. Hoje não te vai ficar na boa casa. Minha casa? Mas quem te queria para ser casa? Que eu conheci Jesus. Zotuvi, meti-te badá, metade minhas bens, para pobre. Queix, com me enganar, um metadás, quatro vezes mais. Nunca te acredita, crente, um cobrador de imposto vai dar tudo coisa que ele furta. Hoje salvação chega nesse casa. És homem confiar na Deus cima a Abraão. Filhos de homem, buscar e salvar, queja que está perdido. Mas eu duvido ali. Notita vai para Jerusalém. Onde é que tudo que as coisas que o profeta escrever de filhos de homem está a acontecer? Ele está a ser entregado na mão de gentil. Ele está a fazer troça dele. Ele está a tratá-lo sem respeito. Ele está a cuspir-lhe. Isto dá-lhe pancada e depois isto a matá-lo. Mas no terceiro dia, ele te ressuscita. Mesmo que ele sabia que mãe estava a matá-lo para picote de toda gente, Jesus caminha para Jerusalém. O povo fica contente porque ele chega lá e todo o povo dizer: olhe-nos, rei! Eles acreditar por causa de tudo que os milagres que ele tinha feito. Senhor, mandava os seguidores calar a boca. Não está a dizer-vos outro que vocês pararam de louvar-me. Até pedra está a começar a gritar. Paz! Honra! Viva-nos, rei! Jesus chega perto de Jerusalém
E quando ele olha a cidade, ele chora. Ah, Jerusalém. Hoje vou te olhar. O que eu vou mexer para vou te a paz? Te diga dia que vou inimigo. Te cercou que trincheira. E este apertou tudo lote. E este acaba que besote. E que besote fiz. Que te ficar pedra cima de pedra. Porque besote quer entender quando Deus bem salva besote. Aquele templo santo na Jerusalém virá lugar de venda, em vez de um lugar para louvar a Deus. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Está escrito. Minha casa é um lugar onde minha povo te fala a minha oração. Mas você deverá o lugar de ladrão. Cabe só que fazer aquele lá. Só te impedir. Só te impedir. Oposição de que chefe político e religioso aumentar porque o povo estava a gritar: Jesus é nos rei! Já me ouviste a dizer como dá-te de gente te tratá-lo como um rei. Mas um rei? Rei de mendiga, mulher de uma vida e ladrão. Já me conheces este tipo de gente ali. Esta besta pregaste bem e ninguém quer te lembrar deles mais. Abre oi. Cada dia tem mais gente a segui-lo. O povo está a gostar dele. Este Ochaque-me, ele é um rei. Já me avisabes outra coisa. Se esse homem continuar a te perturbar nos pais ainda mais, culpado é besote. Então, Tchaco, mas ele tem razão. É hora de não enfrentar aquele Galileu. Jesus estava a te atacar cada vez mais que esse grupo de fariseu e doutores da lei que era falso. Ele fazia assim porque estava a pregar a lei de Moisés, mas que cumpri-lhe. Na templo, Jesus olha uma viúva muito, pobre, te dá 2 moedas de cobre. Cá poder dar mais? Já me dizer-vos outro. Esse viúva pobre põe mais dinheiro que tudo que os outros. Não estou a dizer assim porque mesmo na sua pobreza, ele dá tudo aquele dinheiro que ele tinha. Tem aquele dinheiro que ele estava a mexer para viver. Mas que as gente ricas dá só aquele dinheiro que cá estava a fazer falta. Dizem-nos, que autoridade você tem para fazer as coisas? Quem que dá a autorização? Me também está a fazer uma pergunta. Dizem-me quem dá João autoridade para batizar. Deus ou homem? O que é que não te respondeu? Se não dizer que é Deus, ele está a perguntar a nós. Por que besoto quer acreditar na João? Se não dizer que uma autoridade é de homem, este dá-nos de pedra. Por que este acreditar que mas João era profeta? Não quer saber quem quer mandar João batizar. Então me também quer te dizer com que autoridade me te fazes coisa. Um vez um homem planta uva na sua terra e ele rendá-lo para um lavrador. Depois ele vai para outro lugar, para o seu tempo. Quando chega a altura de colheita, ele manda um criote para aquele lavrador, para receber essa parte de colheita.
que os lavradores dão pancada e mandam como um vazio. Não estou a mandar outro criote. Mas também os dão pancada. Eles injuriam e os mandam como um vazio. Ele manda um terceiro criote. Mas também que os lavradores dão pancada e escorre aquele. Mas dono de plantação pensa e ele dizer: mas o que é que não está a fazer? Não está a mandar em afites que me cresceu. Não saber que estava a respeitá-lo. Quando que os lavradores olham, eles dizem companheiro: que ele é filho de dono. Não está a matar e plantação está a ficar de nós. Conta-nos mais, senhor. Escorre aquele de plantação. E as matá-lo. O que é que dono de plantação está a fazer com que este lavrador? Ele está bem, ele está a matar que homem e ele está a dar plantação para outros. O que é que te significas ali, então? Aquele pedra que construtores negai, quis dizer que estava a servir. Ele verá mais importante de tudo. Quem cai de cima daquele pedra, te verá em padoce. E se aquele pedra cai de cima de uma pessoa, ele está a te fazer aquela pessoa em poeira. Mestre, não saber que aquele que vou te ensinar e dizer é certo. Não saber também que boca de julgar ninguém para a aparência. Mas vou te ensinar a verdade sobre a vontade de Deus para o homem. Conta-nos, nem contra nós lei ser obrigado a pagar imposto para o imperador romano? Senhor, cuidado, pode ser uma armadilha. Mostra-me uma moeda. Nome e cara de quem é que está nessa moeda? César! Então vamos dar César, aquele que é de César, e Deus, aquele que é de Deus. Qual que é a resposta agora? Quando chegar dia de festa de pão sem fermento, que é chamado de Páscoa, Jesus manda primeiro Pedro e João para Jerusalém e ele diz: desolde vá preparar carneiro para não poder comer festa de Páscoa. Estava a gostar de cheio de comecei a de Páscoa junto a besoto antes de sofrimento. Mas me dizer besoto, com que te tornar com ele, ter que verdadeiro significado de ser a cumprir na reina de Deus. Bendito é você, Senhor nos Deus, Rei do Universo. É que cria fruto de vinha. Besoto tomar e besoto repartir. Não está a dizer besoto que nunca te bebe mais fruto de vinha. Até que reino de Deus bem. Bendito é você, Senhor nos Deus, Rei do Universo, que te faz pão brotar de terra. Esse pão ali é em corpo que me te dá para besoto. Besoto fazer assim a partir de agora, para besoto lembrar nem a morte. Esse copo de vinho é minha sangue, que me também lançar para besoto. Aquele que também entregam para minhas inimigas, ele está sentado a mim na mesa. Mim, filhos de homem, não está para morrer em cima de Deus dizer, mas ele está a castigar severamente aquele homem que entregam para minhas inimigas. Pode ser. Pode ser. Impossível. Dizer nós quem te betraí você.
Aquele que é mais importante tem que ver a mão de uma criança. Aquele que te governar tem que ver a mão de um criote. Quem que é mais importante? Aquele que te sentou na mesa para comer ou aquele que te impede a servir comida? Claro que é aquele que te sentou na mesa. Mas na pessoa de meio, não te comportar acima aquele que te serve mesa. Pessoa de queixo que fica sempre a mim quando não estava em frontote. Modem a pai dá-me direito de governar. Não te dá pessoa de mesmo direito. Pessoa de te comer e pessoa de te beber nem a mesa, nem a reino. Lá também sentou no trono pessoa de te julgar que as 12 tribos de Israel. Então que tem traidor? Simão ouvi. Satanás pediu de Deus para provar pessoa. Sima lavrador que se planta separar farelo de mim. Mas Simão, te torá para boca chato confiar na mim. Quando vou voltar para mim, vou te ajudar os irmãos a ficar mais forte. Senhor, não estou pronto para ser preso junto a você. E para morrer Pedro, junto a você. Que vou te também negar-me 3 vezes de noite antes de gol cantar. Quando manda a pessoa de sem bolsa, trouxe sapote, alguma coisa faltar? Não, que falta nada. Magrinha assim, quem tem mochila ou bolsa tem que levá-lo. E quem que tem faca, vende casaco e compra um. Chame-te a pessoa. Está escrito na escritura sagrada, es com tal modo um criminoso. E coisa que está escrito de mim, te também acontecer. Senhor, olha. Olhei 2 facas, senhor. Já chega. Assembleia de gente poder juntar para joer a maneira que está livrado Jesus. Então Satanás entrar na Judas Iscariotes, um daqueles 12 discípulos. E então Judas juntar-me que gente poder para espigar Jesus. Jesus sai de Jerusalém e ele vai para o Monte de Oliveira para orar. Vou orar para os outros que caem em tentação. Judas Iscariotes traiu Jesus só para 30 moedas de prata. Jesus sabia que uma hora de morrer estava a chegar por causa de pecado de toda gente. Então ele orou. Pai, se você desejar, traga aquele cálice ali de mim, mas fazer aquele que você crê, não aquele que não crê. E um anjo de seu parceiro para dar força. Se suor era sim uma grande gota de sangue te pingana chon. Por que você está dormindo? Precisa levantar. E precisa orar para você que cair na tentação.
Judas. É com um beijinho que vou te atrair, filhos de homem. Senhor, para não brigar com faca. Estou a prendê-lo. Já diga. Um milagre. Por que vosou bem que espada e cacete para prender-me? Vosou do Tiago me algum bandido? Não estava vosou na templo todo dia e vosou que tentar prender-me. Magrinho assim é vosou da hora. Hora que escuridão te mandar. Prende-lhe. Oi, Aldrete. Soldados levaram para parte e as trouxa dele como o rei de judeus. Este é a capa do rei? Por ser de nós, o que é que vai acontecer? Senhor rei, o senhor te salva a nós. O senhor te salva a nós. É só um tava que Jesus. A mulher nunca está com ele. Moia junto. O simples criado. Maneira que vou te sentir, tô e a gente de baixo para riba. Vou também onde que os discípulos de Jesus? Menino Deus. Esse homem estava com Jesus, sim. Porque ele também é de Galileia. Sei dele. Nunca sabia o quê. O que é que vou te falar? Então Jesus virá a cara para Pedro e ele olha ao dentro. Esse lhe fazer Pedro lembrar o que é que Jesus tinha dito. Antes de gol cantares madrugada, vou-te dizer três vezes que uma boca te conchem. Senhor, te pedi para o Senhor fazer de acordo com você misericórdia. Você que perdoou a nosso pai quando eles revoltaram contra você. Você que estava chateado que és. Mas você que acaba que és por causa de você amor para eles, você promessa e fidelidade para eles, você salvas. Tu vinha quem que dobe? Zé, tu vinha. Quem te demanda a pancada depois? Besoto parar. Manda besoto para besoto parar. Besoto levá-lo para conselho. Não vai. Então que este sacerdote principal juntar para fazer Jesus pergunta.
Zenos. Boa, Messias. Se me dizer Bzoto, Bzoto que te acreditar. E se me perguntar Bzoto, Bzoto que te responder-me. Mas daqui a nada, filhos de homem está sentado na direita de Deus, que tem tudo poder. Então, boi filho de Deus? Zou de que te dizer que me é? Quem dá direito para dizer que é lá? Nós não vê-lo que nos próprio vídeo. Não levá-lo para Pilatos. Sim, sim, levá-lo. Não vai. Ias levá-lo para governador romano, que era Pilatos, um daqueles mais ruins e culpado para a crucificação de teu gente. O que é que eu te dizer ali? Já que se pelo manhã é só me tapou nos gente contra o governo. Ele cria o seu problema na feira de tempo. Qual que está a ser seu castigo? Condená-lo. Nunca te estou já. Nenhuma razão para condenar somos ali. Não estou já que ele é culpado, porque ele te está a dizer que Maquia é justo pagar imposto para o imperador romano e que ele é próprio Messias, um rei. Um rei? É bom que é aquele rei judeus? Boa que dizer. Ele começa na Galileia e ele vende ali. Na Galileia? Esse somli é Galileu? Nesse caso ali, então tchá Herodes julgá-lo. Ainda ele está na Jerusalém, ele cá está. Levá-lo para Herodes. O que é que vou te dizer que boé? Quem que é que queres que bota te chamar boas de chip? Tchau gente te dizer que me bota fazer milagre. Fazer uma coisa para mim. Senhor! Ele estava a corromper todo esse povo. Ele chama ele mesmo de rei. És um li? Um rei? Senhor rei. Dá-lhe, Bendote. Manda-lhe para Pilatos mais uma vez. Esse ali é ser província. Esse somli que fazer nada para merecer morto. Não te mandar para dar pancada e tchau, bai.
todo ano, para a festa de Páscoa, você está soltando um preso. Solta-nos Barrabás. Barrabás. Sim. Barrabás. Levai esse homem dali. Sim, dá-nos Barrabás. Crucificado. Bom, dá-lhe chicote. Pilar, o que é que vou te esperar? Ele é Jesus! Por que você está me tratando assim? Levantado. Mas continuaste a gritar forte que Jesus devia morrer na cruz. Então Pilatos condena Jesus à morte. Ele solta Barrabás, aquele homem que estava preso, porque ele participava na revolta e ele tinha matado uma pessoa. E ele entrega a Jesus para poder crucificá-lo. Vai! Para trás! Vai! Sai de frente! Vou ficar longe dele! Vai! Para trás! Sai de frente! Para trás! Abri caminho! Saí dali! Boa! Sai de frente! Vou ouvir o que é que me dizer? Saí! Levanta! Levanta! Boa! Maneira que é o meu nome? Simão de Cirene, senhor. Vem para ali! Sapa a corda! Boa! Regalo! Vá! Anda! Trás! Trás! Tchau! Oba! Abri caminho lá! Trás! Para trás! Para trás! Não estou a chorar para você, senhor. Senhor, bebe esse ali. Bebe, senhor. Vamos dizer, Jerusalém. Que vos outros chorar para mim. Que vos outros chorar para vos outros mesmo e para vos outros filhos. Vocês tratam-me assim, me que calar vivo. Imaginar vos outros, lenha seca. Deus te dá você. Oh, não estou orar para você. Lubai! Lubai! Para ali! Pressa! Pressa! Boa! Vai! Pressa! Lubai! Lubai! Mexer! Vai! Pressa! Agora vai! Vai para frente, vai! Thank you.
depressa que esse coisa ali! Perdoaste, pai. Porque acho que saber o que é que estive de fazer. Ele salvou outra pessoa. Então por que ele quer te salvar mesmo? Sim, salvava o mesmo se foi a Messias de Vera. Daquele cruz. Mostra a nós um de bons milagres. Es crucificar Jesus na meio de dois ladrões para cumprir o que profetas de Deus já tinha dito centenas de anos antes. Esli não é roupa para qualquer pessoa. Não vês chegar para ele. Moço, pois sorteou. Eu vou tentar fazer aquilo agora que já vou ganhar. Expõe uma placa de cima de sua cabeça que te dizer. Esli é rei de judeus. Salvava o mesmo se foi rei de judeus. Messias, salva, bom mesmo, e nós também. Boca te respeita a Deus, ele recebe mesmo o castigo
Que bom. Não é que fazer nada, Mariota. Jesus, acabou de esquecer de mim. Quando você vem com o rei? Em toda a minha palavra. E hoje mesmo vou testar de mami. Na paraíso. Estava quase meio-dia e todo lugar daquela zona fica escuro. Até quase 3 horas de tarde. Cortina de lugar sagrado na templo Ratchanami. Pai. Na boa mão. De entregar meu espírito. Comandante romano é tudo que as coisas acontecer, ele glorifica a Deus e ele dizer: glória a Deus. Esse homem era mesmo justo. Tinha um homem justo que seu nome era José de Arimateia, membro de conselho, que quer concordar com a morte de Jesus. Ele vai pedir Pilatos licença para enterrar Jesus antes do dia sagrado começar. Desculpa a nós, não te acompanha corpo de nosso Senhor. Zoto, tudo é bem-vindo. Mas não vá agora, porque é só para te começar. Dia de Minganes deverá pelo manhã esbar para a cova e as levar perfume que as tinha preparado. Quando este chegar, esjou-te a pedra de cova rolote balote. Mas quando este entrar, este descobri que o corpo de Jesus que estava lá. Porque é preciso te pescar na meio de morte, quem que está vivo? Ele que está ali, ele ressuscitar.
lembrar-te as palavras quando ele estava na Galileia. Filho de homem está a ser entregado na mão de pecadores. Ele está a ser crucificado e no terceiro dia ele está a ressuscitar. Só tu vi. Pedra de cova estava rolado. Não entra? Uma corpo de senhor. Que estava lá. O quê? Corpo de senhor que estava lá? Do João Parcê. E já era anjo. Está brilhando a moda, sol. E as dezenas. Por que você está procurando a meio de morte? Que ele é que está vivo. É verdade. Acredita na nós. Acredita na nós. Noia! Besou de bem, besou de noia, besou de mesmo. Cova estava vazio, o nosso senhor que estava lá. Pedro, vou ter que acreditar na nós. Jesus apareceu para dois discípulos e eles voltaram para que Jô cheio contente. Senhor ressuscita de vera. Simão já olhá-lo? Não quer reconhecê-lo quando estava no caminho. Mas quando ele partiu pão, não ia mais a ele. Nem Maús. É estranho que ele vá para lá. Pasta que besote. Por que besote perturbote? Por que besote que tinha dúvida na besote cabeça? Besote olhar. Besote olhar nem a mão e nem a pé. Já besote olhar aqui em mim? Besote tocar-me e besote saber. Porque espírito que tem osso nem carne moda a mim. Que as ligas coisas que me dizia besoto quando não estava uma besoto. Tudo que estava escrito sobre mim na lei de Moisés, na livro de Salmos e nos profetas, tinha que acontecer. Ele está escrito. Messias tinha que sofrer. E no terceiro dia ele está a ressuscitar. E no seu nome, mensagem de arrependimento e perdão de pecado está a ser pregado para todo mundo. Não está a começar para Jerusalém. Você já é testemunha das coisas. Me provo, não te manda a besoto que ele tinha pai prometer. Mas besoto esperar na Jerusalém. Ter que poder de seu bem de cima de besoto. Deus te abençoe e guarda a besote. Ele dá-me todo poder na céu e na terra. Besote Pai, besote ensinar todo mundo. E besote batizar-se no nome de Pai, de Filho e Espírito Santo. Besote ensinar-se a obedecer tudo coisa que me mandar. E me te prometer que me te estou de uma besote para sempre. Até fim do mundo. Amém. De Azá, profeta escreveu na escritura que Deus estava bem mandar Messias para salvar pecador e reconciliar Ismael. Vida de Jesus está a mostrar que ele é de ver aquele Salvador que Deus prometeu mandar para esse mundo. Profeta Isaías escreveu:
um virgem está a ficar grávida e ele também tem um filho. Assim aconteceu. Deus que se poder fazer Maria ficar grávida quando ainda ele estava virgem. E ele bem tem Jesus. Moda-te na escritura, milagre de seu nascimento era sinal de Deus que meu menino era Messias, aquele que Deus te chamasse de ser filho. Quando que a gente olha a Jesus, ele olha a natureza e poder de Deus. Ele curou a gente e ele perdoou os seus pecados e ele prometeu um lugar no seu reino eterno. Jesus sacrificou a sua vida e ele sofreu castigo para todo mundo. Então ele torna a viver e ele mostrar que o seu poder é mais forte que o poder de morte. Jesus que é Messias diz, mim tem poder de dar a vida e poder para me tornar mal. Vida de Jesus cumpriu o que o profeta escreveu e ele confirmar que uma palavra de Deus que te falhar e ele é eterno, moda profetas dizer. Jesus é a palavra de Deus. Na vida de Jesus, Deus te revela a Ele mesmo para toda gente desse mundo. Jesus vem para dar-nos vida abundante, moda quando Deus cria primeiro homem e primeira mulher. Mais que confiar na Deus e és que obedecer sua ordem. Está na escritura que tudo nós já pecá e que paga de pecado é morte. Pessoas que têm pecado que poder viver num relacionamento com Deus. Assim como Deus dá um carneiro para morrer no lugar de filhos de Abraão, Deus manda Jesus para morrer no lugar de descendentes de Adão. Ele faz ali para aqueles que te acreditar e te pôs fé na Jesus para poder entrar na presença de Deus. Assim que és que te seguir Jesus, te escapar de castigo de inferno e és te viver-me a Deus para sempre. Quando Jesus ressuscitar, ele diz a seus discípulos, tem gente a proclamar em nome para toda nação. Deus te perdoa pecados daqueles que te arrepender e volta a cara para ele. Jesus diz também que malta mandar Espírito Santo de Deus para se tornar seus seguidor, para mostrar as verdades e para dar poder para seguir o caminho de Deus. Quando aquela mulher pecador arrepender, ele começa a seguir Jesus, moda-se Senhor, e Jesus diz-lhe, já me perdoou vos pecados, bo fé na mim já salvou. Jesus diz, ora que alguém tama a Deus na devera, eis lhe a prova que Deus já perdoou seus pecados. Jesus, Messias, chama a gente para segui-lhe. E queres que decidi segui-lhe, poder começar seus relacionamentos com ele com oração, modes-lhe. Deus Pai, você é justo e me te agradecer você porque você te ama. Me te ficar triste porque me desobedecer os mandamentos e me pecar contra você. Me te agradecer você porque você manda Jesus para morrer na cruz no meu lugar e porque ele ressuscitar. Me te agradecer você porque ele sofreu castigo de que és pecado como fazer. Eu quero seguir você e aceitar Jesus moda em Salvador e Senhor. Eu te agradecer você porque você perdoa minhas pecados e você abriu um caminho para me chegar e ficar amar você para sempre na você reino. Eu te pedi você para você dar-me Espírito Santo para estar-me a mim e para mostrar-me você caminho. Para dar-me poder para me amar você que tudo em coração e para viver uma vida que te agradar a você. E que o povo do mundo inteiro te dá a você louvor. Amém. Jesus diz sobre seus seguidores, minha ovelha te ouvi a voz, me te conheces e esta seguim. Seguidores de Jesus te juntar, esta falar a ele todo dia, esta estudar sua palavra na escritura, esta tentar seguir seu exemplo e esta falar a outras pessoas sobre ele. Jesus te guias e te dás força através do Espírito de Deus que te mora na seu coração. És que te esqueceu o que Jesus diz a seus seguidores,
antes que ele subi na nuvem para ser trono nasceu. Deus dá-me toda autoridade, nasceu e na terra. Vos ficar-te a saber que mamta sempre mais outro ter fim de mundo.